milho da América para o mundo. A alimentação dos primeiros seres humanos. Como já vimos, os primeiros seres humanos viviam da caça, da pesca e da coleta de grãos, raízes e frutos silvestres. Esses seres humanos não tinham habitação fixa e, quando se esgotavam os alimentos no local onde viviam, eles se mudavam de lugar em busca de boas regiões de caça e de plantas em abundância. Eram por isso chamados nômades. Com o desenvolvimento de sua capacidade intelectual, os seres humanos passaram a confeccionar utensílios e ferramentas de madeira, ossos, chifres e pedras que facilitaram a sua sobrevivência. Uma das maiores conquistas desse período foi o domínio do fogo, que permitiu aquecer e iluminar moradias, cozinhar alimentos e afugentar animais perigosos. Então, nós estamos falando sobre o modo de vida dos homens pré-históricos. Aqui a gente tem uma representação, uma pintura rupestre, que mostra os seres humanos aqui portando arco e flecha, prontos para abater estes animais aqui, né, que são a caça deles. E aqui do lado a gente tem a representação dos seres humanos vivendo ali no modo paleolítico, nômades. Aqui pescando, aqui no fundo a gente tem um indivíduo que está colhendo frutos dessa planta aqui. Tem algum outro que está chegando com um animal que foi abatido na caça. Tem pessoas preparando a pele de animais que já foram abatidos. Aqui a gente tem um outro que está lascando pedra, provavelmente produzindo alguma arma, alguma coisa. Outro chegando com madeira para alimentar a fogueira. Lá ao fundo a gente tem um grupo que acabou de abater um animal, que aparenta ser um mamute. Aqui a gente tem uma parte de uma caverna, o outro está pintando ali, produzindo a sua pintura rupestre. Então a gente tem uma representação do modo de vida paleolítico, quando ainda não existia agricultura. As origens da agricultura. Outra grande mudança na vida dos seres humanos foi a prática da agricultura, que teve início por volta do ano 10.000 a.C., no Extremo Oriente e no Oriente Médio, em uma região denominada Crescente Fértil. Essa região era muito fértil por causa das enchentes dos rios Tigre, Eufrates, Nilo e Jordão, que as banhavam, permitindo assim o cultivo de várias espécies de plantas. Como agricultores, os seres humanos alteraram a sua relação com a natureza, tornando-se agentes transformadores do ambiente. A partir desse momento, foi necessário acompanhar o desenvolvimento dos produtos que plantavam até a sua colheita. Desse modo, os indivíduos permaneceram mais tempo em um mesmo local, tornando-se sedentários. Então, a gente tem, a partir desse momento, uma coisa que nós chamamos também de revolução agrícola, ou Revolução Neolítica. A gente tem essa passagem de um período da pré-história para outro, quando os seres humanos aos poucos vão deixando de ser nômades e se tornando sedentários, pois eles começam a produzir o seu alimento e não têm mais necessidade de ficar se deslocando em busca desse alimento. Então, a origem da agricultura, ela remonta aí a 10.000 AC, aí nessa região do Crescente Fértil, mas a agricultura foi se desenvolvendo em outros locais do mundo em datas diferentes, mais aproximadas dessa data aqui. A gente tem um mapa mostrando essa região da Crescente Fértil, olha aqui. A região do Oriente, nós temos aqui a região da Palestina, hoje nós temos o Estado de Israel, Líbano, Síria, Jordânia. Aqui mais para o cantinho temos o Iraque. Então, essa região toda aqui, ela é uma região que ela é de um clima seco, quente, tem parte árida. A gente tem desertos aqui logo mais no Egito, aqui na Arábia. Então, como é que isso se desenvolveu uma agricultura tão grande aqui? Porque essa região, ela tem vários rios que ajudaram com que as pessoas pudessem plantar e se fixar. Então, as primeiras civilizações do mundo vão surgir aqui. Então, a gente tem a região da Mesopotâmia,
que ela tem esse nome, inclusive, que significa terra entre rios. Então, é uma região aqui entre o rio Tigre, que está aqui, ó, demarcado, e o rio Eufrates. Vários povos existiram em tempos diferentes nessa região. Muitas vezes a gente fala civilização mesopotâmica, mesopovos mesopotâmicos, mas na verdade foram vários povos. Nós temos aqui nesse outro canto aqui, ó, o rio Nilo, essa parte inclusive que é o delta dele, né? E se alarga antes de desaguar no mar. E o Egito se desenvolveu em torno às margens desse rio. Aqui no meio nós temos a região da Síria, do Líbano, de Israel, que também tem vários rios, também está cercada pelo mar. E aí, no mapa, a junção dessas regiões, a gente consegue fazer uma ligação entre elas, fazendo esse desenho de uma lua crescente. Por isso que se deu o nome de crescente fértil para essa região, tá? Então é onde começa a surgir a agricultura no mundo. As primeiras plantas cultivadas foram o trigo no Oriente Médio e na África, o arroz na Índia e na China e o milho na América. O plantio desses cereais concentrou-se em áreas próximas a rios e lagos, dando a importância da água para a agricultura. As espécies animais foram domesticadas para fornecer ao ser humano carne, peles ou lã ou leite, além de emprestarem sua força nas tarefas agrícolas. Nas regiões mais secas, entre o continente europeu e o asiático, a criação de animais predominou sobre o cultivo das plantas. Então, no momento que o ser humano começa a praticar a agricultura, nós dizemos que ocorre uma revolução. A passagem das atividades de coleta e caça para a prática da agricultura e, consequentemente, do nomadismo para o sedentarismo, alterou o rumo da história humana. Tanto que o início de sua prática recebeu o nome de Revolução Agrícola. As mudanças causadas pela agricultura, no entanto, variaram de um lugar para outro. Além disso, a prática agrícola não fazia parte da vida de todos os grupos humanos. Em muitas regiões, por exemplo, alguns povos continuaram vivendo basicamente da caça, da pesca e da coleta. No mapa do próximo slide, é possível ver as regiões onde tiveram início o cultivo de algumas espécies de plantas e a criação de animais. Aqui, pessoal, nós temos um mapa cujo título está aqui, ó, Origens da Agricultura e da Criação de Animais, a partir de 8000 AC. Então, nesse mapa, nós temos os locais aonde surgiu a agricultura, as datas e também os animais. Então, aqui, ó. Especialização do trabalho. A Revolução Neolítica possibilitou aos trabalhadores desenvolver uma atividade especializada. Por exemplo, artesãos que fabricavam tecidos, objetos de cerâmica, cestos, armas e outros. Por quê? Porque a partir do momento que os seres humanos começaram a praticar agricultura, a ter mais alimentos, sobrou mais tempo. Então, não eram todos que tinham que se dedicar a essa tarefa. E aí, alguns começaram a especializar-se em algumas áreas. Temos o aumento demográfico, a durabilidade dos grãos permitiu o armazenamento dos alimentos por longos períodos. Com o cultivo da terra e a criação de animais, a alimentação tornou-se mais diversificada. O resultado foi um grande aumento populacional. O sedentarismo e a necessidade de acompanhar o desenvolvimento das plantas obrigou os grupos humanos a viver mais tempo em um mesmo lugar. Ao se fixarem, trocaram aos poucos o nomadismo por uma vida sedentária. Lá em cima a gente tem, ó, comunidades fluviais. As aldeias neolíticas situavam-se geralmente nas proximidades de um rio, o que garantia água para regar os campos e abastecer a população e o gado. E formação de aldeias. O desenvolvimento da agricultura levou os grupos humanos a se fixarem junto às plantações. No local, com o tempo, formaram-se aldeias que reuniam famílias vizinhas. Bom, então aqui a gente tem na legenda alguns produtos. E aí, pelo desenho, a gente consegue localizar no mapa onde surgiu. Então, aqui está o milhinho e olha onde ele está localizado. Bem na América Central. E do lado dele a gente tem uma data, 6000 AC. Essa seria a data provável de início da domesticação, plantação de milho, tá? Alguns lugares vão colocar 7000, 8000, aproximado. Então, a gente vê que o milho é um produto da América.
E temos outros produtos que também são da América, como a mandioca, cuja domesticação iniciou-se aqui na América do Sul 5 mil anos antes de Cristo. Temos a batata, que começou 6 mil antes de Cristo. Temos também o feijão, cuja domesticação começou 6 mil antes de Cristo, e o algodão, que a domesticação começou 3.300 anos antes de Cristo. Aí a gente vê que o feijão também está em dois lugares. Além desses produtos, ó, aqui a gente tem outros também. Nós temos os animais e os locais e datas onde eles começaram a ser domesticados. Aqui na América nós temos 4 mil antes de Cristo a lhama e também 4 mil antes de Cristo nós temos a alpaca. Em outros locais do mundo a gente tem, ó, mais ou menos na Ásia, ali entre a Índia e a China, a gente tem o porco. Temos a galinha. No Oriente Médio, a gente tem o carneiro. Tem ali para cima, entre a Europa e a Ásia, o cavalo. Na Europa, nós temos a domesticação do boi. Então, em cada região do mundo, foi surgindo um alimento e surgindo também a domesticação de um determinado animal. Hoje, esses alimentos estão espalhados. Por quê? Porque esses continentes foram se encontrando e foi se espalhando esses alimentos. O homem pré-histórico viveu por milhões de anos de forma nômade, pois estava sempre migrando de um lugar para o outro, sem nunca se fixar em um mesmo lugar. Suas comunidades sobreviviam da caça e da coleta de frutos e raízes. Por este motivo, os homens viviam em migração constante, pois, quando algum recurso se esgotava, eles partiam para locais com mais fartura. Mas uma revolução estava prestes a ter início. Revolução esta que mudaria para sempre a forma como os homens primitivos viviam. Esta revolução se deu com o domínio das técnicas de agricultura. O homem aprendeu a semear a terra e a colher o fruto de seu trabalho. Este novo hábito fez com que o homem gradualmente passasse a se fixar na terra, abandonando em parte suas raízes nômades. Os primeiros vilarejos passaram a brotar próximos às várzeas dos rios, por serem terras mais férteis. Grande parte dos lugares onde os homens se assentaram não possuíam condições para cultivar alimentos durante todo o decorrer do ano, pois os frios invernos e as rigorosas secas tornavam a terra improdutiva durante parte do ano. Assim, os homens passaram a dar preferência ao cultivo de cereais, que, além de nutritivos, poderiam ser estocados por longos períodos. Durante este mesmo período histórico, o homem também desenvolveu a capacidade de domesticar animais. O cão certamente foi um dos primeiros animais a ser domesticado. Eles seriam usados como animais de trabalho, ajudando na segurança das comunidades, na caça e na pecuária. Existem alguns requisitos básicos para que um animal seja apto à domesticação. Estes não devem competir com os humanos por comida. Portanto, animais que se alimentam de pasto ou restos de comida seriam os ideais. É importante que estes animais não entrem em pânico com facilidade, mas caso isto não seja possível, eles devem ter um comportamento de bando quando assustados, pois, ao formarem grandes grupos, seriam facilmente controlados por seus donos e cães de pastoreio. Os animais domesticados, para fins de propiciar alimento para os homens, também devem alcançar a maturidade com rapidez, aumentando assim a produtividade desses animais. Tanto a agricultura quanto a pecuária também tinham outras finalidades além da alimentação. O couro dos animais era usado das mais diversas formas, tanto para vestimenta como para a produção de outros artigos. E animais como ovelhas, além de fornecerem sua carne e leite, também forneciam sua lã.
Vegetais, como o linho e o algodão, também eram cultivados para a produção de tecidos. Estas pequenas aldeias passaram a produzir excedentes e, assim, começaram a trocar com outras aldeias estes seus produtos por produtos que tinham necessidade. Desta forma, a prática de fazer comércio se tornou cada vez mais comum. O homem, após aprender o domínio das tecnologias da agricultura e da pecuária, tinha as condições necessárias para o surgimento das primeiras cidades. Há 14 mil anos atrás, a Era do Gelo estava acabando. Com o gelo derretendo, oceanos aumentaram e os litorais mudaram. Algumas barreiras ambientais entre as populações desapareceram, mas em outros lugares, novas barreiras apareceram. A temperatura e a precipitação aumentaram dramaticamente. E algumas áreas tornaram-se tão ricas em plantas e animais que as pessoas já não tinham de viajar em busca de comida. Ao invés disso, as pessoas se estabeleceram em aldeias mais permanentes, baseadas no forrageamento. Com plantio de sementes de grãos selvagens perto de suas casas, eles poderiam complementar seus suprimentos de alimentos e ficar no mesmo lugar durante todo o ano. Talvez, como eles se tornaram mais sedentários, tinham mais oportunidades para outras atividades. Em qualquer caso, as populações cresceram, e muito em breve o crescimento das famílias nas aldeias tornou o estilo de vida nômade menos adequado. Em alguns lugares, durante as secas ou invernos rigorosos, as plantas e animais selvagens não podiam mais suportar a todos. De forma independente, em todo o mundo, as pessoas começaram a fazer a mesma descoberta, que iria mudar as sociedades humanas e o ambiente natural para sempre. Eles desenvolveram a agricultura. Não é uma escolha óbvia. Caçadores e coletores podem fornecer alimentos para suas famílias trabalhando apenas alguns dias por semana. Agricultura, por outro lado, é um trabalho árduo e um trabalho de tempo integral. Mas a agricultura fornece mais comida para alimentar populações maiores, consistentemente. Aldeões começaram a depender mais e mais de seus plantios. E assim que variedades mutantes de grãos selvagens ocorreram, estes agricultores escolheram as culturas com sementes maiores e grãos mais unidos, que eram mais fáceis de colher. As pessoas também domesticaram os animais selvagens locais. Vilarejos cresceram, especialmente em áreas com solo fértil, e tornaram-se cidades. E as pessoas que se estabeleceram ficaram mais distantes do mundo natural. Há 6 mil anos atrás, na Mesopotâmia, haviam cidades com prosperidade, riqueza e uma nova ordem social. Quem controlava os suprimentos de grãos exercia o poder. E algumas pessoas não tinham mais que encontrar ou produzir seus próprios alimentos, mas sim trocar seus serviços para comer. Sociedades agrícolas logo se tornaram o modo de vida dominante das pessoas. A população mundial explodiu, originando mais trabalhadores para produzir mais culturas. Para alimentar mais bocas, mais terras tiveram que ser devastadas para a agricultura. Por vezes,
Cidades inteiras eram realocadas quando os solos não podiam mais sustentar cultivos repetitivos. E a cada ano, pessoas conduziam seu gado cada vez mais longe para pastar. Grupos que haviam sido separados por milhares de anos entraram em contato, enquanto eles viajavam em busca de trabalho e produtos comerciais. Novos meios de transporte colocaram culturas distantes em contato. Novas famílias produzidas por esses contatos, miscigenadas de distinções genéticas. Em todo o mundo, agricultores migrantes encontravam caçadores-coletores. Na África subsaariana, por exemplo, os agricultores espalhavam-se ao leste e ao sul do atual Camarões, há cerca de 5 mil anos atrás. Ao longo do caminho, eles se encontraram e absorveram coisas de muitas das pessoas cujos antepassados tinham vivido lá por milhares de anos. Alguns caçadores-coletores que viviam próximos das comunidades agrícolas começaram a cultivar por conta própria, mas outros seguiram áreas inadequadas para a agricultura. Cerca de 1.500 anos atrás, a agricultura dominou a maior parte da África subsaariana. Mas o deserto do Kalahari, que era muito severo para a agricultura, continuou a ser a casa de caçadores-coletores que mantiveram não só muito do seu estilo de vida, mas também a sua linguagem. No entanto, na maioria dos lugares ao redor do mundo, a agricultura triunfou. Assim que os novos agricultores em cada continente expandiram-se e absorveram outros grupos de caçadores-coletores, diferenças genéticas começaram a desaparecer, preparando o palco para o mais recente capítulo da história humana. A agricultura na América. Existem indícios de que o desenvolvimento da agricultura na América ocorreu no litoral do atual Equador, na América do Sul e no atual México, na América do Norte, há quase 8 mil anos. Os primeiros alimentos cultivados na América foram o feijão, o pimentão, a abóbora, o tomate, o milho, a batata, a mandioca e a batata doce. No entanto, nesse período inicial da prática da agricultura, a caça e a pesca não deixaram de ser praticadas, pois as colheitas apenas complementavam as necessidades alimentares das comunidades recém-formadas. Então, a gente vê que a transição de nômade para sedentário ela não acontecia de uma hora para outra, ela era feita dentro de um processo. Alimentos da América. Os alimentos americanos que mais fizeram sucesso na Europa, na Ásia e na África foram as batatas, tanto a chamada batata inglesa quanto a batata doce, o milho, o cacau, que é a matéria-prima dos chocolates, e o tomate, sem desprezar os vários tipos de feijão, o amendoim, a perfumada baunilha, o sagu e a castanha do Pará, além de algumas frutas da mandioca, hoje base da alimentação africana, do algodão e do girassol, dos quais se extraem óleos comestíveis. A carne de peru também era muito apreciada. De modo geral, a integração dos alimentos americanos à dieta europeia foi lenta e tardia, levando em média 200 anos. A batata e o tomate americanos, por exemplo, durante muito tempo foram identificados na Europa como produtos diabólicos. Os europeus que estiveram na América, contudo, encantaram-se com a beleza natural, a fertilidade do solo, a variedade e o sabor de nossos alimentos nativos. Então, a gente vê por esse texto que muitos alimentos saíram da América e chegaram à Europa e outros lugares do mundo por conta do período ali da colonização, da descoberta, da conquista da América pelos europeus.
E aí a gente vê que alguns alimentos aí têm origem aqui e depois se espalharam. E aí é até interessante a gente ver que existe aquela batata inglesa, né? E que de inglesa ela não tem nada, porque a batata tem origem americana. Foi um nome que foi dado depois, mais tarde até. Então a gente começa a ver que a agricultura surgiu na América ali por volta do ano 8000 a.C., lembrando que lá no Oriente Médio a agricultura já tinha surgido há uns 10 mil, então tem uma diferença de uns 2 mil anos até o início dessa agricultura aqui na América. Então, por conta disso, a gente já vê a diferenciação depois para evolução e complexidade das sociedades pré-colombianas. Ele começa a sua trajetória como um deus dourado e popular. De cultura antiga e enorme importância econômica, eis aqui entre nós o mais que poderoso milho! Sua domesticação começa nas civilizações tradicionais da América Central, cerca de 9 mil anos atrás. Sua história impressiona ao revelar que, naquela época, agricultores rudimentares e nômades conseguiram transformá-lo num cultivo de alto rendimento e a mais importante fonte de alimento. Sua espécie ancestral era pequena, fina e com pouquíssimas sementes. Desde então, o milho passou por diversos cruzamentos, o que resultou nessas tantas espécies que hoje conhecemos. Em diferentes culturas, o milho ganhou o status de divindade, tornando-se símbolo de vida e de fertilidade. Para os astecas, havia um deus do milho a quem todo ano ofereciam seu sangue. Os maias acreditavam que seus ancestrais foram feitos de massa de pão deste cereal. Mitos sobre a morte e o renascimento dos deuses do milho ajudavam a explicar o ciclo das estações do ano. Um mito do povo Zuni, dos Estados Unidos, conta que existiam 8 donzelas invisíveis e seus movimentos eram revelados na dança dos milharais ao vento. Um dia, um jovem deus caiu de amor por elas. Assustadas, as deusas fugiram, os milharais secaram e uma terrível fome se espalhou por todo o planeta. Somente depois daquele deus muito implorar, as donzelas retomaram sua dança e o milho voltou a crescer. Por aqui, ele é a estrela das festas juninas. Polenta, curau, pamonha, queijadinha, cuscuz, sorvete, suco e até cerveja! Já imaginou o que passará na sua cabeça na sua próxima receita com este divino protagonista? Sua mesa é sua casa. Esse é seu milho de cada dia. Contemple e aprecie. Cereal nutritivo. Bom, o milho, ele é um cereal, isto é, um tipo de grão usado como alimento. É rico em carboidratos, uma importante fonte de energia. As vitaminas e sais minerais do milho são importantes na alimentação, ajudam no funcionamento do sistema nervoso e favorecem o crescimento e a resistência do organismo às infecções. As plantações de milho se adaptam facilmente aos diferentes tipos de clima, mas é em climas quentes ou temperados que essa planta se desenvolve melhor. Devido a essa facilidade de adaptação, o milho é hoje cultivado em quase todos os países. O milho é um dos produtos agrícolas mais consumidos no mundo, tanto por humanos como por animais domesticados. E existem cerca de 400 tipos de diferentes de milho. Aqui nessa foto, pessoal, a gente tem alguns, né? Variedade diferente, mas tem muito mais, tem de vários de tamanho, tem colorido, tem alguns que a espiguinha é menor e é preta, tem roxo, né? Tudo porque assim, o milho foi sendo modificado pelo ser humano, de um simples cereal ali que nem tinha espiga dessa forma, o ser humano foi modificando, foi cruzando as plantas, foi plantando mais aquela que era de acordo com o que ele queria. E foi modificando o milho, e por isso a gente tem tantas espécies, né? E hoje em dia a gente também entra a parte da genética, dos alimentos transgênicos, por isso a gente tem tantas variedades. Aqui, pessoal, olha, nutrientes e uso do milho. Então, olha o nosso milhão aqui. Ele é fonte de gordura e carboidrato, é uma importante fonte de energia, possui sais minerais, fosfato de cálcio e vitaminas do complexo B. O milho não é só utilizado na alimentação humana, pessoal. Tem coisas que a gente nem imagina e tem milho ali dentro. Então,
em óleos, em sorvetes, em farinhas, em remédios. Ó, e quando a gente fala sorvete, não é simplesmente no sorvete de sabor de milho, não, gente. Porque do milho a gente retira o amido de milho, que é muito utilizado em várias coisas, né? O amido de milho é a famosa maisena, né? A gente retira a glucose de milho, que é, eles fazem um caldinho doce que lembra mel, isso é utilizado em várias coisas. A gente tem vários remédios, né? Vocês pensam, para fazer aqueles comprimidinhos, né? Às vezes se utiliza esse amido de milho. É utilizado em cosméticos, em tintas, refrescos e até combustível, gente. Etanol, o álcool. Aqui no Brasil é mais comum que o álcool que a gente consome, o álcool utilizado para combustível, seja álcool retirado de cana-de-açúcar, porque a gente tem uma produção muito grande de cana-de-açúcar. Mas é porque o nosso milho é voltado para outras coisas. Mas a gente tem alguns lugares no mundo onde não se produz cana-de-açúcar, mas que se planta milho para se fazer o biocombustível, para se fazer o combustível com o milho. Então, ele é utilizado em várias coisas, mil e uma utilidades. O milho, então, pessoal, inicialmente ele era uma planta silvestre. As primeiras espigas de milho tinham menos de 3 centímetros de comprimento e os seus grãos eram tão pequenos como os de arroz. Ao amadurecer, os grãos caíam no solo e germinavam, como acontece com muitas outras plantas. Então, o milho original, gente, era essa planta aqui. O teocinto, que a gente ainda tem resquícios dela lá no México. Então, olha o grãozinho, era praticamente muito pequenininho, ficava aqui nas pontinhas das folhas, como é o pé de arroz, talvez vocês já tenham visto fotos, o trigo. Então, era muito pequeno. O que que aconteceu? O ser humano foi modificando, né? Foi plantando, fazendo enxertos. Aí deu uma planta que produzia os grãos um pouco maiores, né? Então tinha uma quantidade maior, se alimentava mais gente e tal. Ó, então vamos plantar essa daqui. Então eles pegavam aquelas sementes, guardavam algumas, né? Não comiam todas e plantavam. E aí aqui a gente já tem um híbrido mutante, né? Um milho primitivo ou intermediário. Então aqui é a espiga do teocinto, mas já tem os grãos parecidos com o milho e o nosso milho de hoje. Pessoal, o milho chegou numa domesticação humana tão grande que a planta milho, se nós seres humanos desaparecermos do planeta Terra, o milho também vai desaparecer. Por quê? Porque o milho não consegue germinar sem o ser humano interferir. Ele não consegue, ele não tem aquela característica que muitas plantas têm, de soltar as suas sementes, essas sementes caírem na terra e crescerem, né? Como era lá quando ela era uma planta silvestre. O jeito que nós estamos modificando ele, as espigas dele agora, elas ficam protegidas lá naquele lugarzinho e elas não têm essa característica. Então tem que ser o ser humano que, com as sementes, faz essa plantação. Ah, mas professora, eu vi um milho assim que nasceu num lugar aí, ninguém plantou. Provavelmente porque uma semente de milho caiu ali, porque alguém jogou fora, alguma coisa assim. Mas nas plantações de milho mesmo, são os agricultores que fazem todo esse trabalho de germinação. Existe, inclusive, troca de sementes entre agricultores de lugares diferentes para você criar novas variedades que consigam ser melhores para alguma coisa, né? Porque a gente viu que existem vários tipos de milhos. Do milho. Então, como que começou? Com o tempo, né, eles começaram a plantar lá, a utilizar o teocinto, né, aquele milho silvestre, mas com o tempo as populações elas começaram a selecionar e cruzar plantas de milho silvestre. Essas experiências produziram espigas bem maiores, parecidas com as que conhecemos atualmente. A passagem do milho silvestre para o milho cultivado começou a ocorrer por volta de 8 mil anos atrás. Os vestígios mais antigos de espigas de milho cultivado foram encontrados em áreas próximas à atual Cidade do México, que fica no México, que era a capital asteca, Tenochtitlán. A Cidade do México foi construída em cima das ruínas de Tenochtitlán. Por isso é provável que o cultivo de milho tenha começado naquela região, porque as mais antigas foram encontradas ali.
Do México, o milho foi levado à América Central e a do Sul e se transformou em um dos mais importantes produtos da alimentação dos povos americanos. Existem pesquisas, em cima de fósseis de milho, que são encontrados também, pessoal, de que assim, ele começou ali esse cultivo no México, foi para outras regiões da América, mas depois, né, talvez pelas migrações que as populações faziam dentro do continente, a gente teve variedades que, por exemplo, começaram a ser desenvolvidas na América do Sul e foram levadas de volta ali para o México. Então, foi tendo esses cruzamentos e esse surgimento dessas variedades diferentes. A lenda do milho. Dizem que antes da chegada de Quetzalcóatl, a serpente emplumada, o deus asteca do vento, do ar e do aprendizado, esse povo só comia raízes e animais que caçavam. Eles ainda não tinham milho, pois este cereal para eles estava escondido atrás das altíssimas montanhas. Os deuses antigos tentaram separar as montanhas com sua força colossal, mas não tiveram sucesso. Os astecas foram apresentar este problema para Quetzalcóatl. "Vou trazê-los até você", respondeu o deus. Quetzalcóatl, o poderoso deus, não fez como os deuses antigos e nem gastou sua força em vão para separar as montanhas, mas usou sua inteligência. Um dia, observou que da montanha descia uma formiga vermelha carregando um grão de milho. Então, se transformou em uma formiga preta e, seguindo a formiga vermelha, atravessou as montanhas. A estrada estava cheia de dificuldades, mas Quetzalcóatl as superou, pensando apenas em seu povo e suas necessidades de alimentação. Ele fez grandes esforços e não desistiu do cansaço e das dificuldades. Quetzalcóatl chegou onde o milho estava, e por ter sido transformado em formiga, ele pegou um grão maduro entre as mandíbulas e partiu em seu retorno. Ao chegar, ele entregou o grão de milho prometido aos indígenas famintos. Os astecas plantaram a semente. Assim obtiveram o milho que semearam e colheram desde então. Os preciosos grãos aumentaram suas riquezas e eles se tornaram mais fortes. Construíram cidades, palácios, templos, criando essa rica civilização, graças à força proporcionada por este alimento sagrado, o milho. Há muito, muito tempo atrás, o povo Caingangue era feliz. Moravam à beira das montanhas, na floresta de araucárias. Havia muita fartura, muita caça, muita pesca. As crianças brincavam do amanhecer ao anoitecer. Os jovens namoravam à beira do rio, ao som dos pássaros que enchiam toda a aldeia de alegria. Os Caingangue eram ricos e tinham muita fartura. Eram muito numerosos e seus filhos eram muito fortes. Mas um dia, o velho pajé, cuiã daquela aldeia, dormiu em sua cabana e acordou atormentado à noite, sonhando com cenas tristes que afligiam seu povo. Tentou dormir novamente e de novo sonhou. Sonhou com os rios vazios, sem peixes, a água secava dia após dia. Os irmãos brigavam pela comida e a terra não dava mais frutos. Os jovens e crianças já não brincavam. Já não sorriam, apenas seus olhos tristes. O velho sábio acordou, preocupado, acendeu sua fogueira, se aqueceu, tomou seu chimarrão e refletiu. Refletiu e decidiu falar com Topé. Subiria ao Morro Branco e falaria com o Topé tudo o que tinha visto. Pediria salvação para seu povo. Assim, pegou sua lança, embrenhou-se na floresta e caminhou. Caminhou por horas. Ali, ao pé da montanha, olhou para o céu e ainda pediu ajuda para seu povo mais uma vez. Subiu a montanha, chegando ao alto daquele lugar. Chorou. Chorou e pediu a Topé que perdoasse seu povo e lhes mostrasse o caminho para que os Caingangue pudessem sobreviver. Aquele tempo de estiagem, de fome, e que não deixasse seu povo perecer. De repente,
Um grito de gavião ecoou alto, vindo do sol. O velho pajé olhou para cima, ofuscado pelo sol. Ouviu o bater das asas do enorme pássaro. O pajé não acreditava que um animal tão magnífico existisse. Realmente, ele era obra do pai Topé. O gavião deu um último grito e soltou algo na direção do velho ancião, que, vendo o animal tão perto, levantou os braços, parecendo saber do que se tratava. Aparou o pacote, jogado pelo animal ainda no ar. E ali, no topo da montanha, acendeu sua fogueira e dormiu. Falou com Topé, e o pai lhe disse tudo o que deveria ser feito com o presente dado por ele ao povo Caingangue, e que deveriam zelar, cuidar dele, pois seria a salvação de todos. Pai Topé pediu aos Caingangue que abrissem uma grande clareira no meio da mata e deixassem tudo limpo. Ali, naquele lugar, o velho Cuiã permaneceu sentado e mandaria todas as famílias que fossem para outro acampamento muito longe dali. Neste acampamento ficariam por longo tempo, como haviam ordenado o velho Cuiã, que eles então poderiam voltar à aldeia e ao roçado depois de muitas e muitas luas. Os Caingangue relutaram em partirem sem seu velho Cuiã. Como assim? Não conseguiam compreender por que ele deveria ficar. Mas era vontade de Topé e não poderiam desobedecer ou morreriam. Mas, conforme o tempo foi passando, as famílias foram aceitando a decisão do ancião, líder daquela aldeia. O cacique também aceitou e, por fim, os Caingangue partiram para sua longa jornada de muitas e muitas luas. E o velho ficou para cumprir sua missão e assim foi feito. Depois de muitas luas, o cacique decidiu que era hora de voltar à aldeia e partir. E partiram ansiosos por rever o velho ancião e sua tão amada aldeia. As famílias partiram e andaram muitos dias até chegarem ao pé da montanha, onde sua amada aldeia fora construída. Mas antes de subirem, passaram no roçado, onde o velho Cuiã foi deixado para cumprir sua missão. Quando chegaram ao lugar onde o pajé havia ficado, não o encontraram lá. Nem sinais do velho Cuiã havia sumido completamente. E no local, ficaram muito admirados que por todo o roçado, uma planta de folhas longas e com espigas esverdeadas e brilhantes, os Caingangue chamaram de milho, a planta do pajé. Os Caingangue nunca mais passaram fome. E a filha do pajé aprendeu a fazer bolo de milho na cinza com o milho ralado. E também pipoca de milho e farofa de milho. E assim o milho entrou na nossa história e vive como alimento dos Caingangue até hoje. O milho vermelho, milho preto, milho pintado. O milho, herança de nosso amado e velho Cuiã. Milho, a semente dos nossos ancestrais. O milho mudou a vida dos povos americanos. Bom, pessoal, a gente acabou de ver aí, nessas duas lendas, um pouco da importância, né, do milho. O milho é tão importante para esses povos que eles têm histórias de origem sobre o milho. Mitos contando como que o milho teria sido introduzido na sociedade deles. Então, nós vimos uma lenda asteca, que é o povo ali da região de onde o milho iniciou-se a domesticação dele, o início do cultivo, a agricultura do milho. E a gente viu a história de um povo aqui do nosso país, que é o povo Caingangue. Aqui no Brasil, o milho não foi um cereal assim tão importante como ele foi para os astecas, para os incas, mas mesmo assim ele teve sua importância para dependendo de qual povo indígena que vivia aqui no nosso país ou que ainda vive. Então, o que que acontece? Com o tempo, o cultivo do milho, ele liberou as pessoas da tarefa diária de caçar animais para garantir o sustento das aldeias. Como o milho seco pode ser estocado por vários meses, é possível armazenar grandes quantidades do produto para abastecer os habitantes em épocas de secas ou de enchentes. Nas habitações americanas, o milho era armazenado em vasilhas de cerâmica. Antes de ser consumido, era socado e com ele se fabricava uma farinha usada no preparo de vários pratos, como angus, tortilhas e mingaus. O milho verde podia ser consumido cozido ou assado.
Os povos do Brasil pré-cabralino, né, antes da chegada de Cabral, antes da chegada dos portugueses, também cultivavam milho, mas ele não tinha a mesma importância que para outros povos americanos. Os nossos indígenas aproveitavam o milho comendo espigas assadas ou preparando uma espécie de vinho consumido em épocas de festas. Esse vinho era chamado de cauim por alguns povos. Aqui a gente tem uma importância muito grande também da mandioca, que tem origem inclusive sul-americana. Então, são dois produtos importantes, mas aqui a agricultura do milho, da mandioca, de outros povos, ela não fez o que ocorreu com outros povos da América, que foi a total sedentarização, né? Pelo fato de estar plantando e ter aquela alimentação ali, não ser necessário eles se deslocarem. Aqui isso não ocorreu. Os nossos povos indígenas que iniciaram a prática da agricultura, eles eram seminômades. Eles ainda faziam um deslocamento, muitas vezes por questão da forma como se praticava essa agricultura, o solo se esgotava muito rápido. Então, eles tinham que ir para outro lugar para deixar aquela terra descansando por um tempo e só depois eles retornavam para plantar ali. Então, eles tinham um deslocamento dentro de um pedaço maior de terra. Então, a gente diz que eles eram seminômades, eles ainda não eram totalmente sedentários. Então, aqui a agricultura agiu diferente. Talvez pelas características físicas do lugar e climáticas, do que foi com outros povos, né? Que com a plantação do milho ou de outros produtos puderam se sedentarizar. Então, conquistou o mundo. Quando os europeus chegaram à América em 1492, o milho era cultivado tanto no norte quanto no sul do continente. O produto logo chamou a atenção dos conquistadores, que o levaram para a Europa junto com outros produtos americanos, como a tomate e a batata. Devido à facilidade de adaptação, a planta rapidamente se espalhou por toda a Europa, entrando nas cozinhas ricas e pobres, sendo usado no preparo de vários pratos. Na Itália, o milho tornou-se a base da conhecida polenta, em Portugal e na Espanha era usado para preparar broas, caldos, farinhas e pães. Da Europa, o milho foi levado para a África e a Ásia, onde passou a ser usado como alimento e como ração animal. Aliás, hoje em dia no mundo, ele é muito utilizado em ração animal, um dos principais usos do milho. Então a gente vê que um cereal que surgiu no nosso continente americano se espalhou para o mundo da mesma forma que outros produtos, e também que produtos que eram europeus, que eram africanos ou asiáticos, também se espalharam e vieram para a América. É o caso do café, que nós temos aqui na nossa região também grandes plantações de café. O café tem origem árabe e é uma planta que se adaptou muito bem à América do Sul. Então a gente teve essas trocas de alimentos dentro do mundo por conta da globalização e do encontro de culturas. A gente tem, olha, o cuscuz à esquerda e a canjica doce com canela à direita. São pratos feitos de milho muito consumidos no Brasil. A canjica, em algumas regiões do Brasil, eles chamam de mungunzá, tá, pessoal? Mas é mesmo prato que a gente consome aqui. O cuscuz também, esse é aquele paulista, né? Diferente de algumas outras regiões, como o Nordeste. Aqui embaixo a gente tem uma tigela cheinha de pipoca, né? O milho cultivado para produção de pipoca é uma variedade especial, com espigas menores que as do milho doce. Então, totalmente selecionado para ser esse milho assim, né? Então, assim, não que os antigos não faziam pipoca com outros milhos, faziam, mas com o tempo foi se percebendo que determinados tipos de milho estouravam melhor. E tem algumas características dentro do grãozinho do milho de pipoca, ele tem bastante água e quando ele é aquecido, aquela água vai se expandindo dentro daquele grãozinho, junto com o ar, até que pofte, pipoca, a nossa querida pipoquinha. Hoje em dia até criaram pipocas gourmet, né, e tal. Nada melhor do que a gente assistir alguma coisa acompanhado de uma pipoca. Eu adoro pipoca doce. Aquela caramelada eu aprendi a fazer, gente, se deixar, eu vivo fazendo, mas a dieta não permite. Aqui tem a nossa plantação com as nossas bonequinhas, né? Podem perguntar para vocês, perguntar para as mães, avós, tias, bisavós, muitas vão falar que as bonecas que elas tinham na infância eram bonecas de milho. Elas brincavam com essas bonequinhas, né? Tinha esse cabelinho todo, era o brinquedo que elas tinham. Quando criança, a gente gostava muito quando se vinha fazer pamonha na casa da minha avó na roça,
essa parte de baixo do milho era cortada, né? E aí a gente fazia as nossas ocas indígenas. A gente botava várias enfileiradinhas e falava que era aldeia indígena. Era brincadeira que a gente tinha, eu e minha irmã. Aqui, pessoal, tem um texto que ele foi retirado de um relato de uma pessoa que viveu no século XVIII na região das Minas. A região das Minas é a região na colônia brasileira ali onde se descobriu ouro e prata, né? No caso, a região das Minas era o nosso estado de Minas Gerais. E aqui o relato dele, ele vai falando sobre a vida dessas pessoas e nesse trecho ele fala de alguns alimentos consumidos e que, adivinha só, são feitos com o ingrediente principal sendo o milho. Olha lá, ó, dele se faz o fubá, assim chamado nas Minas, e em Portugal, farinha. Então, mesmo fubá era chamado de farinha pelos portugueses. Desde o angu para os negros, cozido em um tacho de água até secar. Da mesma farinha, enquanto não é torrada, se faz o cuscuz, que nas Minas supre a falta de pão de trigo. Do milho seco, quebrado em pilão, se faz a canjica grossa, que os ricos comem por gosto e os pobres por necessidade, por não ter mais tempero que o ser bem cozinhado. Então, a gente vê que o milho está na gastronomia mineira e na gastronomia brasileira desde os tempos coloniais, né? Então, a gente viu toda a trajetória que esse cereal teve na história. E aqui, pessoal, tem alguns gráficos mostrando a utilização do milho no século XXI, né? No nosso mundo atual. Eles estão um pouco desatualizados porque são de 2011, 2010, 2009, mas dá uma ideia para a gente. Olha aqui no Brasil, o uso do milho por cada segmento. 55%, olha aqui, toda essa fatia aqui, ó, é milho que é utilizado para ração. Então, não é consumo animal, é consumo humano, é consumo animal. Exportação é 32,7%. E sementes em indústria é 12,3% apenas. E isso é dividido no consumo doméstico, a moagem seca 39,15%, moagem úmida 41,50%. As sementes que são guardadas, destinadas para plantação é 1,10%. In natura, que é aquele milho que a gente consome, né? A gente pega ele verde, rala para fazer pamonha, fazer curau, bolo, é 18,24% e a gente tem 0,01% de produção para álcool. Como eu falei, o álcool no Brasil ele provém de cana-de-açúcar e não de milho. Aqui a gente tem um outro gráfico mostrando esse consumo do milho por segmento. Aí essa parte da ração a gente já vê que tem uma parte para avicultura, outra para suinocultura. Temos aqui, ó, os maiores produtores de milho no mundo: Estados Unidos em primeiro lugar, China em segundo, União Europeia em terceiro, Brasil em quarto e o México em quinto lugar. O México, que é onde iniciou-se a plantação de milho, ele está em quinto lugar na produção. Eu vi alguns textos falando que o Brasil está em terceiro, tá, pessoal? Então pode ser que isso aqui tenha mudado nos últimos 10 anos. Então a gente vê como o milho é importante atualmente no nosso mundo. Bom, pessoal, eu vou encerrando por aqui a nossa videoaula sobre a história do milho. A minha ideia foi a gente falar um pouco mais da importância que foi essa revolução agrícola, essa revolução neolítica, quando o ser humano passou a plantar e a produzir os seus animais, produzir os seus alimentos. E aí eu escolhi a gente falar do milho porque é um cereal importante mundialmente que teve origem no nosso continente. E que está presente na nossa região, né? Eu acredito que todos vocês tenham alguma história de família sobre milho, receita que vocês gostem, alguma coisa com esse alimento. E a gente viu que ele é importante também para muitas outras coisas, mesmo que a gente faça, ah, não gosto, não consumo. A gente vê que em várias coisas que a gente nem imagina, tem alguma coisa, algum derivado do milho ali. Então, por isso que eu pensei nessa semana da gente falar, continuar falando da agricultura, da importância da agricultura dentro da pré-história, mas puxar um pouco também para o nosso mundo de hoje, falando aí da importância do milho, aproveitando que estamos saindo de junho, entrando em julho, uma época, pessoal, em que tradicionalmente no nosso país sempre se faz as festas juninas, as festas de São João, que apesar delas terem origem na religião,
Elas têm relação também com festas que não eram religiosas, existentes na Europa de centenas de anos atrás, mas que os portugueses adaptaram para a festa religiosa, vieram para o Brasil assim, mas aqui elas se tornaram parte da cultura, não é simplesmente só uma festa religiosa, né? Então, no Nordeste é feriado, nesse final de semana que teve dia de São João, lá é feriado, aqui em Minas não, mas a gente tem essa tradição com as festas juninas, que infelizmente a pandemia nos privou disso no ano passado. Esse ano, de novo, a gente está sem. Estou gravando isso para vocês e no final de semana que eu vi nas minhas lembranças de fotos, uma foto tirada na última festa junina que a gente fez no Dom Inácio, lá em Guaranésia, em 2019, porque depois no ano passado a gente não teve. Então a gente sempre lembra com carinho de algumas coisas, sempre tem alguma coisa que a gente gosta. Às vezes tem partes que a gente não gosta nas festas juninas, como por exemplo, não ser escolhido para dançar quadrilha, né? Mas as comidas sempre são legais, a canjica que a escola faz. Então, assim, tem muitas histórias relacionadas. E a nossa região é muito tradicional nisso. E mesmo com as festas não estando podendo acontecer, muita gente está dando o seu jeitinho de fazer em casa seus arraiais, de pelo menos fazer alguma receita junina, né? Ah, vamos fazer um bolo de milho, vamos fazer uma canjica, mesmo não tendo a festa. Então, faz parte da nossa tradição, por isso que eu quis aproveitar isso para a gente poder entender a importância que a domesticação de uma planta, a importância que a agricultura teve para a nossa civilização, para o início da civilização lá da pré-história até hoje no nosso mundo atual do século XXI. Então, eu espero que eu tenha conseguido passar mensagens, objetivos. Vocês têm a atividade, o texto que tem basicamente é quase o mesmo que eu usei aqui nos slides, tirando uma partezinha que eu não coloquei lá no texto. O texto está focando mais na história do milho. Vocês vão responder baseado nesse texto. E aí tem uma questão, se eu não me engano, acho que é a última, 10 ou 11, que eu quero que vocês compartilhem, não só comigo, mas um compartilhamento com os colegas de receitas feitas com milho, que vocês gostem, que façam parte da família de vocês. Então, o que que eu fiz? Eu criei um mural, é um link, um site, aonde vocês vão entrar e lá vocês têm a possibilidade de digitar a receita de vocês. Vocês podem postar foto, podem postar vídeo, pode postar link, tá? Porque é uma forma de compartilhar, né? Já que a gente não está na escola, não está presencial na sala de aula, vocês vão acessar, vão deixar a receita de vocês, vão ver o que os outros colegas postaram, vão poder voltar, acessar de novo e comentar. Eu já deixei uma postagem lá, que eu coloquei de um link de um vídeo mostrando a confecção de pamonha de forma tradicional. E eu quero que vocês enriqueçam esse mural com mais alguma coisa que faz parte da vida de vocês e da história de vocês com o milho. Então vocês vão botar uma receitinha lá, nem que seja uma receita de pipoca, mas para a gente poder ter essa interação de uma forma diferente do que seria na sala de aula, porque se a gente tivesse presencial, a gente poderia fazer muito mais diferente, né? Então eu convido vocês a entrar lá e a deixar a receita de vocês, deixar um videozinho, uma imagem, alguma coisa assim sobre o milho, tá certo, pessoal? Continuar nos cuidando, ficar em casa, usar máscara, lavar as mãos, né? Festa junina só dentro de casa, tá? Aquelas que a gente faz com a nossa família ou as online, se tiver, né? Porque presencial a gente ainda não pode fazer. E se Deus quiser, nós nos cuidando, cuidando uns dos outros, no ano que vem a gente vai poder finalmente matar a saudade de festa junina presencial e das comidas de milho da escola ou daquela festa especial que vocês gostam de ir. E vai todo mundo poder festejar, se Deus quiser, livre dessa pandemia. Mas até lá, temos que continuar nos cuidando e é isso que eu sempre peço para vocês, tá certo? Beijinhos, fiquem com Deus. Até mais!